eu quero que vocês vejam uma matéria que o jornalismo fez, uma matéria super legal, que fala a respeito da campanha Outubro Rosa, que já começou aqui na nossa região, uma campanha de conscientização e de orientação para os exames preventivos do câncer de mama. Ações de conscientização já estão acontecendo em vários pontos da cidade de Londrina. A reportagem que você vai ver agora, junto comigo, é de Vitor Struck. Roda aí. Sabe o que que todas estas mães, tias e avós que participaram deste ensaio fotográfico têm em comum? Uma história de luta contra o câncer de mama. Esta exposição foi montada no quarto andar do Shopping Aurora, como parte das ações do Outubro Rosa deste ano. E as fotos estão lindas, acompanhadas com as histórias destas mulheres corajosas, que já venceram a doença ou ainda estão em tratamento. Só para se ter uma ideia, o Hospital do Câncer de Londrina registra em média 400 novos casos de câncer de mama por ano. E o Instituto Nacional do Câncer estima que 2016 vai terminar deixando pelo menos 58 mil novos casos em todo o país. Por isso a importância de se falar sobre esse assunto, já que o diagnóstico precoce aumenta e muito as chances de cura. No calçadão da UEL, um estande foi montado e alunos dos cursos de enfermagem, educação física e nutrição estavam levando a mensagem sobre o autoexame das mamas e também sobre o HPV. E falando em autoexame, olha só a história da Irina. Ela descobriu um carocinho em uma das mamas 3 meses depois de realizar uma mamografia que não havia apontado nenhum sintoma. O nódulo era maligno e ela considera que só está viva graças a este costume de tocar a própria mama. Me conhecia, me conheço. Quando detectei algo diferente nas minhas mamas, fui atrás para diagnosticar o que era. E assim, numa infeliz surpresa, era câncer, realmente, carcinoma. E se eu não houvesse descoberto a tempo, eu não estaria aqui hoje. A funcionária pública de 45 anos participou do terceiro encontro de mulheres na luta contra o câncer de mama, na paróquia Nossa Senhora das Graças. Dezenas de pessoas vieram ouvir a fala das fisioterapeutas do HU sobre este assunto. A fisioterapia, ela tem um foco importante na prevenção, na promoção da saúde e não só na reabilitação dessas mulheres. Este encontro começou bem alegre, com música. Muitas dicas foram passadas. A principal delas é simples. Tem entre 35 e 50 anos, então tem que se cuidar. Trabalhar com a prevenção é uma coisa bastante importante, porque em Londrina e no Brasil como um todo, sobram exames de mamografia. As mulheres não fazem, não é por falta de exame, é por falta de conhecimento sobre a necessidade, por mitos, por medo, por vergonha de fazer o exame. Então, o objetivo do evento do Outubro Rosa é justamente isso, um alerta para a prevenção, porque quanto antes for diagnosticado o câncer de mama, melhor será o prognóstico e o tratamento dessa doença. Em seguida, quem iria contar um pouco da própria história era ela, a Irina. Hoje em dia, ela fala sobre este assunto abertamente para ajudar na conscientização. A minha experiência, uma experiência que foi difícil, foi sofrida, foram 6 cirurgias, quimioterapia, tratamento até mesmo de psicoterapia, mas que deu resultado. Eu quero mostrar para as pessoas que além da importância do diagnóstico precoce, há vida depois do câncer, né? Que nós podemos levar uma vida normal com os nossos filhos, com os nossos parentes, com a comunidade, com a nossa família. Então, eu fico muito feliz dessa oportunidade de estar aqui. Vou dar o depoimento daqui a pouco. Fico feliz em poder contribuir para que essa ideia da conscientização seja divulgada realmente. Porque isso salva vidas. Eu sou a prova disso. Estou aqui, viva, por isso. Que linda. Ela e tantas outras mulheres, né, doutor? Outubro Rosa é uma campanha importantíssima para fazer esse alerta de conscientização, pessoas que costumeiramente não se cuidam, não vão ao médico, não fazem os exames preventivos do jeito que devem fazer.
para acontecer situações como essa. A gente conseguir descobrir o mais precocemente possível um câncer e poder ter uma vida tranquila depois disso, depois do câncer. Precisa dizer, curei um câncer. Só que a gente sabe que ainda existem muitas dúvidas, né? Sim. Por isso que a gente bolou aqui o mitos ou verdades a respeito do câncer de mama. Então, preste atenção que esse mito ou essa verdade pode servir para você, para os seus questionamentos aí com relação à doença, tá bom? Doutor Gustavo, é mito ou verdade que mamografia somente após os 40 anos de idade? Lu, isso tem que ser muito bem analisado, tá? Assim, depende do histórico da pessoa. Então, se você tem fatores de risco que são relevantes, por exemplo, história familiar, seu pai ou sua mãe, homem pode ter câncer de mama, a gente já falou aqui outras vezes, é bem mais raro, mas pode acontecer. Então, se você tem histórico de pai ou mãe, irmão ou irmã que teve câncer de mama, a mamografia ela vai começar a ser feita 10 anos antes da idade em que apareceu nessa sua parente. Por exemplo, a minha mãe teve um câncer de mama aos 42 anos. A minha irmã vai ter que fazer a partir dos 32 anos de idade a mamografia. Então, a gente antecipa em cerca de 10 anos, porque o crescimento do câncer é lento. Então, você deve antecipar sim. Agora, se você pega uma pessoa que não tem nenhum antecedente relevante, não fuma, não bebe, que são fatores de risco para câncer de mama, não é obesa, obesidade é fator de risco para câncer de mama, é, tem uma alimentação saudável, não come muita gordura insaturada, que é fator de risco para câncer de mama. E você não tem nenhum outro fator, é uma pessoa completamente normal. Passou pelo exame ginecológico convencional, o médico palpou as mamas, você costumeiramente faz autoexame, aí hoje tá, tem a discussão de se deve começar a partir dos 40 ou a partir dos 50 anos de idade. O governo no Brasil tinha editado uma medida 2 anos atrás para começar a partir dos 50. Porque a gente tem que lembrar que se você é uma pessoa de baixo risco e tem todo esse controle de fazer periodicamente exames e fazer o autoexame, a mamografia não deixa de ser um raio-x. É. E radiação aumenta o risco de câncer de mama. Então, o raio-x em excesso também é prejudicial. Então, você tem que saber ponderar isso. Tá. Agora, tem fatores de risco, você vai começar a partir dos 40 ou da idade em que for necessário. Usualmente, antes de 35 anos, é muito raro a gente fazer uma mamografia, a não ser quando tem esse histórico, como eu comentei. Entendi. Bom, eu fiz a minha primeira mamografia com 30 anos. Meu pai faleceu de câncer, e daí que entra o próximo mito ou verdade. Se um pai faleceu de um câncer que não seja de mama, porque é também provável que o homem tenha câncer de mama. Mas vamos falar das mulheres aqui. Se o pai teve câncer de mama, a filha pode ter maior chance de ter câncer de mama? Se foi um câncer de mama no pai, sim. Se foi outro tipo de câncer, aí depende, Lu. O câncer de mama ele é muito relacionado, assim, na história familiar, você tem que ficar mais atenta se alguém da sua família, por exemplo, desses parentes mais próximos, teve um câncer de mama ou de ovário, no caso de uma mulher. E no homem, o câncer de próstata, que seria a glândula semelhante ali. Então, aí você tem que ter um contexto de prevenção maior. Agora, sim, eu sempre costumo comparar assim, tem pessoas que a gente tem muito medo de câncer, então muitas pessoas, porque alguém da família teve, mesmo que seja um primo de 25º grau, a pessoa fica preocupada em ter um câncer. Aí eu falo, depende do fator. Eu costumo comparar para os meus pacientes assim, se você chega com uma história assim, olha, meu pai teve um câncer de fígado, minha mãe teve um câncer de pulmão, e meu irmão teve um câncer de estômago, qual é o fator que levou? Aí você fala assim, não, meu pai, ele teve um câncer de estômago, mas ele bebia 2 litros de pinga todo dia. Então, às vezes, não é por história familiar, é porque a bebida fez isso. É o estilo de vida. Minha mãe fumava 2 maços de cigarro por dia, teve um câncer de pulmão. Peraí, é comportamental. Mas seu irmão, ele usava droga ou teve hepatite, ou teve alguma coisa para fazer um câncer hepático? Olha, então, foi o ambiente externo que levou esse risco, não necessariamente o histórico familiar. É. Então, depende qual é o fator. Meu pai fumava demais, gente. Então, existem alguns fatores que... alguns tipos de câncer que são assim, por exemplo, câncer de intestino. Câncer de intestino tem uma conotação genética maior. Então, se alguém próximo, seu pai, seu irmão, teve um câncer de intestino, normalmente a família próxima vai ter que se cuidar toda, independente de outros fatores. Mas, no seu caso, por exemplo, não, seu pai teve, sei lá, um câncer de pulmão por um outro motivo. Fumava. A chance de ter um câncer de mama por causa disso. Certo. Mito ou verdade que câncer benigno não precisa de cirurgia, só tratamento? Aí depende, né, Lu? Na verdade, quando a gente usa a palavra câncer, já conota malignidade. Então, câncer benigno ficaria meio esquisito. Mas é um tumor benigno, pra gente chamar assim, uma neoplasia benigna, nem sempre precisa de cirurgia. O maior exemplo, esses lobinhos que aparecem na nossa pele, né, são lipomas. Lipoma é um tumor benigno. Entendi. Olha, ele tá pequeno, não tá me incomodando, esteticamente não tá causando nenhum problema, não tá doendo, não tá nada, você pode conviver muito bem com ele a vida inteira. Viu, Iraci? Mioma. Mioma é um tumor benigno.
Se é um mioma pequeno, não causou hemorragia, não está causando dor, então, ele pode ficar ali. Então, assim, os tumores benignos, se não estiverem causando nenhum incômodo, não estiver atrapalhando, podem ser não operados. Mito ou verdade que quanto maior o seio, a mama, mais chance de câncer de mama? Não, isso é mito. É mito, né? Isso é mito. Não tem nada a ver com o tamanho. Você pode pegar pessoas com seios extremamente pequenos e desenvolver um câncer. O tecido glandular é que é importante, mas o volume da mama não é. Um aumenta o risco. Entendi. Mito ou verdade que quem fuma também pode ter câncer de mama? É, isso é verdade. É? Eu tinha comentado não só aqui, de pulmão, né? É um fator de risco. Fala. Na verdade, cigarro aumenta o risco de todos os tipos de câncer na Entendi. Gente. E de mama também, com certeza. Mito ou verdade que câncer de mama só tem cura quando ele é diagnosticado no início? É, na verdade eu vou te falar que é mais ou menos assim, tá? É, quanto antes você diagnosticar o câncer de mama, melhor a possibilidade de cura. Porque quanto maior ele for, mais provavelmente ele já deve ter se espalhado, já ter vindo para o sistema linfático, vindo para a axila, tudo. Aí você já não considera que é uma doença localizada mais, já é uma doença que se espalhou. Então, quanto antes descobrir, melhor. Entendi. Doutor, esse é um mês todo, né, de conscientização do câncer de mama. Né? O que a gente quer dizer, eu tenho certeza que o doutor Gustavo deve, e todo ao longo dos seus quantos anos de carreira? Ah, já tem 20 e pouco, né? 20 e poucos anos de carreira, vai. Já deve ter sentado na tua cadeira lá do consultório várias mulheres desesperadas pelo diagnóstico do câncer de mama. Minha linda, tem cura, tá? Tem, graças a Deus, né? Que tem vários tratamentos, né, doutor? Hoje. Como esse exemplo da reportagem, né, Lu? E você vê, isso pode acontecer mesmo. Então, ela fez mamografia 3 meses antes e a mamografia viu que não tinha nada naquele momento e apareceu um nódulo depois. Então, assim, ela descobriu cedo. Tem tratamento, às vezes é só cirurgia, às vezes é quimioterapia, às vezes radioterapia, mas você vai conseguir vencer isso. É, eu acho que é um alerta, sabe, para você conhecer o seu próprio corpo, durante o banho, toca, vê se acha alguma coisa diferente lá no seu seio. Ninguém melhor do que você para conhecer o seu próprio corpo. E outra coisa, ao sinal de qualquer dorzinha, dor de cabeça, o teu corpo tá reclamando de alguma coisa. Não é não, ou é um problema que você não solucionou, ou é outra coisa. Tá com dor no cotovelo, dor no joelho, dor no seio, vai ver. Os médicos estão aí para nos auxiliar. Não deixa isso passar não, tá bom? O que a gente quer é que você se cuide e se atente para você e para sua saúde, né, doutor? Exatamente. Quanto mais saudáveis forem seus hábitos, melhor vai ser para você. É. Doutor, bom final de semana. Para todos nós, vamos aproveitar o friozinho, né, Lu? Aproveita o friozinho. É, friozinho. É, então, gente, o final de semana vai ser de frio, tá? É, já tira o agasalho aí do armário. Obrigada.